Bom, galera, o vídeo de hoje já começa diferenciado. Já tem um novo... Já fiz um projetinho aqui novo pra vocês. Esse projetinho, galera, ó. Esse caminhão, esse carro, eu fiz todo o procedimento, né, galera? Eu cortei aqui pra fazer o porta-mala, coloquei a fita, ele abre e tem esse negócio aí pra eu colocar. Aí tem uma caixa de som lá dentro. É que eu vou aprimorar mais ainda. O espaço que tem é pouco aí. Só tem esse espacinho aqui, ó. Que aqui já é a roda aí. Só tem esses pequenos espaços. Aí eu tô vendo aí o que eu vou fazer. Vou fazer de papelão também. Mas depois vai ter vídeo. Mas vai ter novos projetos aí, viu? Bom, galera, eu vou pausar aqui. Não, desculpe. Não vou pausar não. Vou botar aqui pra tocar de novo pra vocês verem. E vou abrir o porta-mala. Se não abrir o porta-mala, não tem coisa. Será que toca, galera? Bom, galera, o vídeo de hoje vai ser esse, mostrando aqui. E se você gostar daqui, se inscreva no